Mais informação do Corinthians? Vai, vai. Olha bem, a expectativa ainda é pela contratação do centroavante. A diretoria do Corinthians aí na administração do Roberto Andrade. Hashtag. Não tá chegando hashtag, não tá chegando cadeia, não tá chegando nada. Fala, vai, dá informação do Corinthians. Se você for um bom cidadão, você vai acompanhar. Dá informação do Corinthians, que amanhã vai ter nego nervoso aqui. Dá informação do Corinthians. Então, a situação aí do Corinthians ainda permanece aí com a expectativa da contratação de um centroavante. É evidente que a torcida ainda espera um outro nome aí. A diretoria do Corinthians aí trabalha aí também para viabilizar a contratação do Henrique Dourado. É, tá ainda naquele negócio, o Fluminense tá pensando no que vai fazer, mas o próprio Fluminense agora com essa incompatibilidade de jogadores ali que tem dentro do grupo, eles já estão pensando talvez aí na possibilidade de troca com alguns jogadores que tem dentro da equipe do Corinthians que possam interessar o Abel. Agora, com relação ainda ao Emerson Sheik, Benja, existia a expectativa, inclusive aí brigaram até torcedores aí do Corinthians para que o Emerson Sheik pudesse jogar e fazer a sua estreia contra o São Paulo no próximo final de semana, mas o próprio departamento médico do Corinthians já disse que ele precisará de pelo menos umas 3 semanas para entrar em forma. Então, a chance do Sheik atuar contra o São Paulo não existe. Ô, Facincani. Pois não. Tem alguma novidade na novela Henrique Dourado? O que eu sei é o seguinte, o Corinthians aguarda a eleição do Andrés para fechar o negócio. Porque a informação é que eu tenho, que o Andrés teria inflacionado a negociação com o Henrique Dourado, presidente do Fluminense, porque ele viu que havia um imbróglio do Roberto na negociação, que o Roberto só pagava até tal valor, que o Fluminense não queria isso e aquilo, e o Andrés falou, bom, eu garanto que eu consigo pagar um pouco mais e fechar essa história toda. Não foi que ele falou aqui com o Benjamin. Tudo bem, ele falou isso. Eu entendo, eu vi o programa. Só que a gente sabe que ele sempre, em alguns momentos, e eu não vejo problema nisso, para deixar bem claro. O André sempre foi um bom negociador, ele sempre fez muitas coisas em favor do Corinthians, mesmo não sendo presidente, ajudando em negociação. Ele se coloca esse melindre de, me fala que eu falo em favor do Corinthians, não é nada disso. André, eu não vejo problema algum nisso. Se você faz um bem ao clube, se você consegue em favor do clube, mesmo não tendo um cargo lá, ajudar, legal pra caramba. Então, pra que fique bem claro, pra que você não venha com melindre e depois vá em rede social falar, eu não negocio tal, que o cara é mentiroso, não é nada disso, tá? Eu não vejo problema algum, tá? Pra deixar bem claro essa história. Então, ele teria conversado com o Pedro Abade, dito que o Corinthians e que uma futura gestão dele consegue pagar um valor assim assado, que a negociação, em vez de ser outro, pode chegar a 10, pode chegar a 11, enfim. E aí, o Roberto falou, bom, eu não me comprometo até o final da minha gestão de fechar o negócio por um valor acima e depois, lá na frente, acabar tendo algum tipo de problema. Então, Roberto deixou a questão para o Andrés, que se for eleito, fecharia essa negociação, então a partir de 3 de fevereiro essa história pode mudar em favor do Corinthians. A minha informação é outra, continua sendo outra, respeito à tua e a do Mano, que são iguais, a minha é outra. A informação que eu tenho também é a mesma do Facilitano, já falei há 2 semanas isso daqui. É que, o Corinthians já existe o pré-acordo do Andrés com os agentes aí do Henrique Dourado e vão viabilizar.